sentado na beira do fogo, meu avô me contava o que sabia, falava da natureza, das diversidades que ela possuía. Batia forte no peito, com dor no coração, me olhava e dizia: que pena que não vai ser visto pela nossa geração. Isso vai ficar somente na nossa memória, e para as nossas crianças contar apenas história. Vamos cuidar pra que isso não aconteça. Guarda essa mensagem e jamais se esqueça, e jamais se esqueça. Sendo jogado nos rios, e o ar não tem como respirar por causa da fumaça. O homem com sua ambição só quer saber de ganhar as custas da sua destruição. Eles não têm noção do que pode acontecer com o futuro da nossa nação. E os homens sem amor no coração destrói as florestas sem piedade, pois essa que é a realidade. As últimas florestas que resta sendo substituído por selvagem. Nós dependemos disso, se não fosse por isso, todos seres vivos estariam extintos. Mas nem todos pensam nisso, então olhe com atenção com o que tá acontecendo com a natureza, com toda aquela beleza que acostumávamos a ver quando éramos crianças. Se tudo isso desaparecer, nós não vamos ter mais esperança. Por isso temos que cuidar pra natureza não acabar, para ele não ficar somente na nossa lembrança.